eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitum Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. E vou estar mostrando nesse vídeo um novo método da gente estar duplicando com placas limpas inteiramente solo. E o melhor, galera, não vamos utilizar a oficina de tunagem. É uma vantagem enorme para quem quer fazer muita grana no GTA V Online, já que a nossa querida madrasta anunciou que terá uma nova DLC no final do ano. Então, já vai fazendo dinheiro em caixa, porque vai ser uma DLC bacana, segundo as informações. Deixe o seu like, se inscreva-se e ative o sininho para que vocês não percam nenhum conteúdo do canal. Galera, percebam-se que eu estou já dentro da Los Santos, né? Custom aqui, que é o evento, né, da Los Santos. A gente vai começar primeiro aqui, tá? E a gente vai fazer uma única vez uma configuração aqui, tá? O que mais que a gente vai necessitar para estar fazendo isso? Somente o nosso caminhão, o nosso centro de operações móvel, exatamente. Eu gosto dessa configuração, que no espaço 2 pode ser a oficina de armas ou então o módulo vazio. E no espaço 3 a gente vai deixar o armazém pessoal de veículos. E aqui dentro a gente já vai deixar um carro que a gente vai estar perdendo. Sugiro um Elege RH8, uma Fajo, porque a placa desses veículos irá passar para o carro duplicado, ok? Galera, eu estou aqui bem em frente àquela personagem, a Mimi, né, da Los Santos Custom, porque a gente vai precisar fazer uma única vez esta configuração que eu vou estar mostrando, tá, galera? A Mimi, para quem não sabe, é esta garota, tá? Exatamente. Veja ali em cima que tem setinha da direita para falar com a Mimi e vai me dar a opção aqui embaixo de tomada de poder. A gente tem que pagar esses 50 mil dólares uma única vez, desde que você não feche o jogo. Você pode trocar de sessão, tá? E para estar fazendo isso, para estar pagando isso aqui, galera, a gente precisa ter a reputação no level 20, tá? Eu tentei em outras contas e vi que eu precisava do level, né, do nível 20 de reputação para estar pagando e obtendo a tomada de poder. Ok? Se vocês não tiverem no nível, tem que ir fazendo as corridas aí para estar alcançando este level aí de 20. Então eu vou comprar aqui a tomada de poder. Lembrando, se fechar o jogo, tá, galera, tem que repetir, mas pode trocar de sessão que vai continuar funcionando da mesma forma. Olha só, vou sair agora do evento de Los Santos. E aqui fora, na porta do evento, eu já trouxe para cá o meu caminhão, o meu centro de operações móvel. Veja que a bolinha azul vai ficar bem próxima da entrada do evento, tá, galera? Olha só, como nos antigos glitches aí, tá bom? Exatamente. Agora, para completar isso aqui, obviamente que a gente vai precisar do traje escuba. Exato, então vai em qualquer loja de roupas, compre um traje escuba, salve aqui no seu inventário, tá, galera? E vamos procurar uma água. Pode ser um mar, um rio, uma piscina, uma lagoa. Vamos deixar aqui em cima do traje escuba. Opa, o Matheus Marques, seja bem-vindo ao canal, Matheus. Obrigado. Espero que goste aí do nosso conteúdo. Bom, galera, olha só, assim que eu entrar na água, apareceu o cilindro, clique no traje escuba. Olha só, clicou, é só isso, e aí a gente já estará bugado. Se não der certo, repita este processo aqui.
Agora vamos registrar ou como chefe do Seguro Service ou como presidente do motoclube. Venha em administrar o estilo, uma seta para a direita, uma para a esquerda e já está tudo bugado e pronto para a gente começar a duplicação solo com placas limpas. Bom, galera, o esquema vai manter a tônica dos glitches anteriores aí, tá? O outro também continua funcionando. Vou entrar no Elege, vamos retirar lá para fora, obviamente, e vamos explodir este veículo. Olha a placa final, 579 deste Elege RH8. O melhor de tudo que é com placas limpas, tá, galera? Olha só, vamos explodir junto com o veículo, justamente para que a polícia não venha, né, nos perturbar. Então, vamos aparecer aqui, vamos ligar agora para o mecânico e vamos solicitar o veículo que a gente vai estar duplicando. Eu sugiro sempre o Ice Futuraço, tá, galera? Que vai valer uma grana bem bacana, mesmo ele sendo a cópia, ok? E não se esqueçam, tá, galera? Vai fazendo dinheiro em caixa, porque tem DLC daqui a pouco pra gente aí chegando, conforme a nossa madrasta nos informou. Olha só, já estou pronto aqui. Vamos apertar o menu de interação para que a gente não seja puxado diretamente, tá? Então vou apertar aqui, ó, o menu de interação. Vamos colocar o veículo entre as duas bolinhas, ok? Olha só, cancela o menuzinho e a gente vai ser puxado. Se você não for puxado, tá, galera? Vai ajeitando o veículo que ia até dar a tela preta aí, ok? A gente tem que aparecer aqui dentro do caminhão, obviamente. E aqui é o esquema de sempre. Abra a porta, fica de escosta, vem aqui no presidente do motoclube ou chefe do seguro, administrar o estilo, uma seta para a direita, uma para a esquerda. Vamos colocar aí alguns cilindros para a gente estar bloqueando as portas. Ok? Simples, rápido e muito fácil, tá, galera? E o melhor também é que não vamos necessitar de ter aí a oficina de tunagem, já visto que muitos jogadores aí não tem, tá, galera? Olha só, eu spawnei dentro do veículo, mas aqui ficou um pouco sem o cilindro, então eu vou colocar mais uma vez aqui nessa porta do motorista. Não precisa ser muito. Eu acho que tá legal. Vamos até a opção aqui de saída. X e triângulo ao mesmo tempo. Y e A. Deu o zoom. Saímos aqui fora e... Bam! 579 é a placa daquele Elege que a gente explodiu. Duplicando com placas limpas. É um novo método que não precisa aí, né? Da oficina. Galera, para estar salvando, chegue do lado, tá? Do caminhão, para a gente não ser puxado lá para dentro. E coloque setinha da direita, ok? Quer fazer novas duplicações? Então basta chamar um Elege de qualquer garagem, substitua aqui pelo Ice Futuraço e repita todo o processo. Vale a pena, porque não necessita de ter a oficina de tunagem, ok? Espero que tenham gostado, deixe o seu like, galera, se inscreva-se e ative o sininho, tá? Pra mais essa aqui, dica do Capitão Caverna. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo pra vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto. She loves me, how she needs to know.